amigos, hoje vim aqui à Pet Festival fazer uma visita ao stand da aquariofilia e ver-vos todo o resto. E vamos a isso, vamos tentar ver o que é que eles fizeram, falar com eles. Sempre temos ali novos amigos, então vamos fazer isso, ok? Até já! Thank you.
See you.